Quanto mais eu me conheço, mais eu me sinto confiante. E isso transcende quando eu tô trabalhando. Depois que eu fiz a minha transição capilar, o meu cabelo me deu ainda mais força. Um dia eu tô loira, outro dia eu tô cacheada, liso, curto. Ter produtos que se tornam aliados fazem toda a diferença. Para cabelos tão prontos quanto você, confie na qualidade profissional de 3CM.